Tony. Vai, Bombaiano. Amarela. Ai, meu Deus do céu. Ai. Podia acabar agora, hein? Podia acabar agora. Podia acabar a amarela. Mas ele abriu, hein? Amarela. Dramático, talvez... dramático, dramático. O Tony nem sabe que a amarela entrou, nem tirou o pé ainda, foi embora. Amarela. Agora ele tirou o pé e sabe o que o Tony tá fazendo? Ele quer acelerar para tentar dar o maior número de voltas pro Pace Car pegar ele mais na frente. É isso daí, é isso daí. Essa hora conta a experiência. É isso daí, duas voltas faltando. Duas voltas, não vai dar tempo de tirar. Eu acho que não vai dar tempo não de... Não vai dar tempo, aí você quer nem o Emerson. Em 89, que ganhou quando bateu com o Alonso Júnior. É muita emoção, não vai dar tempo. A equipe KV já comemora por aquilo, Luciano. Já comemora? O Tony que na largada falou, vai ser tudo ou nada, falou no rádio. Falou? Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Vai faltar uma volta agora, bom? Bandeira branca para ele. Se tiver bandeira branca, ganhou a prova, hein? Que não vai parar a última volta para dar largada. Se tiver bandeira branca, ganhou a prova. Atenção! Atenção! Se vier bandeira branca, não tem largada. Vai ganhar o Brasil. Vai ganhar a Tony Canaã. E vai ter bandeira branca para ele. Bandeira branca. Bandeira branca, bandeira branca, deu Brasil, deu Brasil. Ganhou só bandeira branca, já é a última volta, não tem mais largada. Deu Brasil, que maravilha, que maravilha. Depois daquela angústia do Brasil, de quase ter levado a corrida do Brasil, é a prova mais, que sensacional. Mais sensacional, e o Tony... É incrível como ele está vencendo pela primeira vez. Ele teve diversas oportunidades, realmente sabe levar o carro com pneus frios como ninguém e está fazendo a maior diferença aí. Tá aí o Tony. Oh, que coisa linda. Que maravilha, Tony. Que maravilha. A gente confessa... Quarto brasileiro, né, Luciano? É, quarto brasileiro a vencer. Eu confesso que eu estou emocionado. Chora o Tony. E nós também. Olha o público. Olha o público. Que maravilha. Tony Canaã do Brasil. Já vem mexendo a mão ali, falando bastante com a equipe. Ganhando as 500 milhas de forma dramática. Parece um filme. Brasileiro. Em 1989, o Emerson Fittipaldi ganhou sob bandeira amarela. Dale, Tony, dale. Que vitória! Olha a equipe aí, Pepe. Pois é, acabei comemorando muito. E o curioso, Luciano, que quando eu encontrei o Tony Canaã pela primeira vez aqui em Indianápolis, nos treinos, eu perguntei a ele: você acha, Tony, que depois do que aconteceu em São Paulo, quando você tinha tudo para ganhar a corrida e teve aquela pane seca, algo importante poderia estar sendo reservado para você em Indianápolis? Ele diz: olha, Pedro, eu não costumo cobrar nada do destino, mas eu vou trabalhar para isso. Foi a resposta do Tony Canaã. O Tony que veio com os patrocínios mal dando para chegar na final da temporada e acho que acabou de resolver todos os problemas aí dos próximos anos dele. E ganhar em Indianápolis, realmente você está tranquilo por um bom tempo, Luciano. Não em termos de dinheiro, mas em termos de carreira. E mais do que merecido essa vitória para o Tony. Agora, quem diria, teve a relargada para ele passar o Ray Hunter Rey, depois o Munhoz passou o Hunter Rey, aí tivemos a bandeira amarela exatamente para terminar a prova. O Brasil está precisando de um ídolo, né?
que é reconhecido nos Estados Unidos, meu Deus do céu. Porque ele foi aplaudido junto com o Hélio Castro Neves na apresentação, mas ele é mais carismático. Ele fez anúncios comerciais na televisão dizendo que ia tomar o leite. Tudo reservado para o Tony, o bom baiano, que atende todo mundo. Ontem na PEX, conversando. Foi uma correria para o dia que é mais tranquilo ao dia da prova. Teve tanto jantar que teve que ontem dos seus patrocinadores. E hoje ele comemora.